Alice. Acorda, Alice. Então não foi um pesadelo? Não. Não foi um pesadelo. Como se sente? Que frio. O que vamos fazer agora? Aquele androide que vimos ontem me deu um endereço. Disse que encontraríamos ajuda lá. O trem passa do outro lado da estrada. A estação não deve ser longe. Consegue andar um pouco? Vem, Alice. Fica mais bonita assim. Parece muito mais humana assim. A polícia tá atrás da gente. É só isso. Pode ir. Colocamos guardas pelo bairro. Talvez alguém tenha visto alguma coisa. Ok, só me avise se acharem algo. O que vai fazer com isso? Não faço ideia. Pegou o primeiro ônibus que passou e ficou lá até o final da linha. A decisão não foi planejada, foi levada pelo medo. Androides não sentem medo. Divergente, sim. Eles ficam confusos com suas emoções e são irracionais nas decisões. Continuamos sem saber para onde foi. Não tinha nenhum plano e não tinha para onde ir. Pode não ter ido muito longe. Talvez. Ela não vai longe. Logo, logo a gente acha. Vamos. Ah.
Tá tudo bem? Várias fontes alegam que a CyberLife cedeu à polícia de Detroit o protótipo de um detetive androide. Embora androides assistentes policiais já existam há muitos anos, este seria o primeiro caso de um androide sendo autorizado a participar de forma ativa de uma investigação criminal. Entramos em contato com a CyberLife para... Estamos chegando na estação Farmington. Trocado para dar? Não me surpreende. Parece que ela fez isso. Sim. Eu sei. Que louco, né?
Você sabe onde fica Jericho? Eu sei, Anjo. Oh, tão trocado. Thank you.
Thank you.
Bem-vindo a Jericho.